E aí galera do canal TplayGamerBR, beleza? Aqui quem fala é o Guto para mais um vídeo gameplay comentada. Desta vez eu trago aqui a terceira gameplay do jogo Deadpool, né? Agora com o final do game, né? Atendendo aí alguns pedidos, o pessoal tava me pedindo aí. Eu trouxe a primeira e a segunda gameplay. Pra quem não viu, dá uma olhada lá no canal, né? E por aqueles vídeos, o pessoal também me pediu para me mostrar o final do jogo, né? Zerando o jogo aqui com vocês, né? Então vamos lá. Esse aqui é o final, né? O final dos finais, bem no final mesmo. Ah, eu não peguei do início da fase. Olha que bosta. Então, eu não peguei do início da fase, porque então o vídeo ficaria mais de 30 minutos. Bem mais de 30 minutos. Então vamos lá da jeito aqui mesmo. Eu acabei de zerar o jogo, tá? E já tô gravando esse vídeo aqui pra vocês, tá? Acabei de zerar o jogo mesmo e tô passando essa parte novamente. Ai, cacetes. Aqui nessa parte vai ter um monte de clone desse cara que vocês estão vendo aqui, ó. Eu não sei qual que ele é, não sei o nome dele. Mas é desse aqui, tá vendo? É, vai vir, acho que se não me engano, uns 10, vem 2 em 2. Depois acho que vem até 3. Acho não, vem até 3 agorinha. Vocês vão ver. Morre aí, tio! Ah, velho! Tá vendo? Eles demoram pra caralho morrer, velho. Usar estratégia aqui. Ah lá, isso, pronto. Vou dar meu melhor aqui, cara. Eu vou até me concentrar um pouco mais aqui. A metralhadora é muito aconselhada nessa parte. Eu, por exemplo, usei muito ela. Até que chegou um ponto que ela acabou a munição e não tinha mais munição pra achar. É, assim, pra achar, pra pegar, aliás, tanto faz. Tá vendo? Vai vir mais aqui. Eu já ia testando especial aqui. Esse aqui não é especial, não. Esse aqui é só um elementozinho. Sai, sai. Não, tô, não. Vamos lá. Ah, cara, que merda, velho. Odeio isso, odeio, velho. Perdi meu especial, filha da puta, mano. Caralho, velho, quando eu fui usar nele, a desgrama me pega, velho. Caralho. Pera aí, galera. Deixa eu enxugar minha mão aqui, cara, que minha mão tá bem suada. Tava jogando, né? Então, pra quem tá vendo esse vídeo aí, eu espero que veja até o fim, que eu vou estar agradecendo imensamente, cara. Porque é meio difícil, né, cara, trazer uma gameplay do final de um jogo pra vocês. Ainda mais esse jogo aqui, cara, que toda parte do jogo eu não achei tão difícil. É, mas o final, cara, que é essa última fase, todos os momentos eu achei bem difícil, cara. Então as coisas bem difíceis, bem complicadas. É, mas consegui zerar, que é o que importa. É, pra quem não sabe, eu tô jogando a dificuldade veterana, tá? Ai, porra, sai, sai. Tem que aproveitar pra pegar esse cheio. Essa arma é muito boa também. Aê. Calma aí, galera. Vamos na calma. Vem cá, vem. Ah! Sai fora, sai fora. Ah, acabou a bala daquela arma de choque. Nossa, cara, a shot aqui também é um poder, né, mano? Então, pessoal, pra quem me acompanhou aí na série de gameplays do jogo Deadpool, eu agradeço imensamente, né? Eu acho que as minhas gameplays que eu trouxe pra vocês, vocês viram um pouco do jogo e ver se o jogo vale a pena comprar, porque acho que, se não me engano, 5 a 10 pessoas me perguntou: Guto, será que vale a pena? Será não? O pessoal me perguntou: Guto, vale a pena comprar esse jogo? Bom, galera, vale sim, cara. O jogo é muito bom. É, porém, o jogo ainda é meio caro. Então, eu acho que ainda no momento não, às vezes não é, não vale assim. Às vezes no momento não compensa muito comprar pelo preço, sabe? Mas assim que o jogo abaixar um pouco o preço, eu aconselho sim a comprar, cara. É um jogo que você vai divertir demais na campanha. Eu gostei bastante do jogo. Bom, aqui tem uma dica muito boa também, ó. É isso daqui. Vocês usam a granada flash, tá? Ó, deixa eu usar mais uma aqui. Ó, usa a granada flash, fica zon, você vai, aperta o B e ele já dá um fatality. Ó, o outro aqui, vai. Isso. Só aqui foi três, hein, cara. Mais uma, mais uma. Isso, galera. Vamos lá. Toma. Ó, o outro. Pô, nossa, cara, só aqui foi cinco. É, tá bom. Ah, tem bala agora dessa arma, beleza. Vamos pegar nas moedinhas, tá? Eu nem fico muito encucado em pegar isso durante a batalha. Aqui nesse lugar aqui é uma arena da batalha do final do jogo, né? Antes disso aqui a gente tinha enfrentado. Não meio, cara. Eu tinha enfrentado uma mulherzinha com um gigante, parecendo, sei lá, o Hulk. Aí depois veio. Sei lá como é que fala, mano. Veio um outro carinha também. Aí depois disso já veio isso aqui, né? Que é o final mesmo. Ah, peraí, calma.
Deixa eu ver aqui a câmera, beleza? Sai, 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 sai! Opa, não deixa acontecer isso não, hein? Mano, isso é suicídio, mano. Se eu morrer aqui, volta tudo, tudo. Então não pode morrer nem sonhando, cara. Nem sonhando, pode morrer aqui. Sério, mano? Tá, vamos lá. Vamos cegar vocês logo. Cala a boca, deixa eu dar um fatality aqui. Pronto. Cadê o outro? Ó, o outro aqui. Ah! Ixi, não deu certo, mas vamos lá. Sai. Acho que ainda vai vir mais um pouco deles. Vem cá. Sai. Vou te ensinar como é que faz, assim, ó. Nossa, fatality. Fatality, mano. Olha eu viajando, mano. Deu um headshot no cara, fatality. Ó, consegui. Vocês viram aí que veio um monte dos mesmos, né? São os clones aí do chefe final. Então agora fica com essa cutscene. E eu já retorno aí. Revolting! Well, here we are, the moment of truth. Can you believe it? You know, I wasn't sure how you do, but gotta say, you crushed it. Well, we crushed it. We make an amazing team. Nearly brings us to tears. We should do this more often. We thought it'd be better for the game if we did it this way. You know, giving you the glory after we did all the work. Just push your button to execute our... Cara, né? De plano comédia, velho. That was the real sinister, right? Então, galera, é isso, né? É, terminamos o game já. Ó, nossa senhora. É, velho. Pronto, galera. Zeramos o jogo aí, Deadpool, cara. Então, pessoal, antes de eu ir finalizando... Deixa eu só abaixar aqui o volume. Então, galera, antes de eu ir finalizando aqui a gameplay, eu vou deixar aqui as minhas últimas sugestões do jogo. Primeiramente, o que o pessoal mais me perguntou é se o jogo vale a pena, né? Então, galera, o jogo vale sim a pena. Às vezes agora ainda não compensa muito comprar pelo fato do jogo ser meio caro, né? O jogo tá aí por R$175. Pelo menos aqui na minha cidade tá R$175, não tá barato, né? Por um jogo que você só vai aproveitar, digamos que a campanha, né? Então, galera, espero o jogo abaixar aí por uns 140, 130, que já vale a pena sim pegar o jogo Deadpool, tá? O jogo é bom, muito divertido e engraçado, cara. Como eu falei na minha primeira, eu acho que também na segunda gameplay, o jogo é uma mistura de ação com aventura e comédia. E interatividade, tá? O jogo é muito bom mesmo. Então, pessoal, eu vou ficando por aqui no vídeo. Então, galera, como eu tava dizendo, eu vou ficando por aqui no vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né? Eu trouxe aqui o final do jogo Deadpool, né? Tinha dado um corte no vídeo. Mas, bom, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixa aí um like aí. Mais um favorito para me ajudar na avaliação e na divulgação do canal, que vai estar me ajudando bastante. Se você não é inscrito, já se inscreva aí no canal. Qualquer coisa, comentem e até mais. Valeu, falou e fui. Where we live. Who's hungry?